Olha eu aqui outra vez! Boa noite! Tudo bem, gente? Entrando no ar mais uma live aqui. Quantas lives que eu já fiz, hein? Eu tô com o Mário aqui, o Mário Moreno, que não me acompanha. Tem ideia, Mário? Mais ou menos umas 20 ou um pouco mais. Admirável mundo novo, né? E hoje aqui nós vamos falar do novo normal, porque o nosso convidado hoje vai ser o Décio Freire. Esse advogado que faz e acontece pelo Brasil afora. Eu tenho muito carinho com ele, que a gente conhece. Conheço o trabalho dele de perto, como também conheço vocês, parte de todo mundo que está aqui, que está acompanhando. Agora, esse admirável mundo novo, né, que é cheio de alegria, cheio de gente boa, né? Eu fico muito. Olha o Décio ali, ó. O Décio, está me escutando, Décio? Você tem um quadro Estou bonito. Você está com um quadro te bonito aí escutando. atrás, olha, que coisa, olha só. Salve, Obrigado, Décio Paulo. Freire! Prazer tê-lo Como está, aqui. amigo? Prazer, amigo mesmo, que eu conheço a sua trajetória de perto, né? Você, eu tenho, Obrigado, Paulo. eu fico vendo aqui a história dos meus convidados, a sua, eu já conheci a parte de perto, e você é até bom aqui, você é pauteiro também, você tem uma tendência, independente de ser advogado ilustre, você tem uma tendência a ser jornalista. Eu acho que mesmo Não. porque você é um cara que sempre abraçou vários colegas aqui, e eu sou testemunha dela, inclusive o Paulinho Navarro. Prazer, salve Décio, esse grande advogado à frente da Décio Freire e Associados. Prazer tê-lo aqui, né? E Obrigado, você Paulo. à frente aí. Sabe o que me chamou a atenção para essa live aqui? Foi a Sabrina que cuida da minha rede social. Nós vamos falar exatamente uma pauta aqui para frente, quando você pontua o tema dessa live, que é o novo normal. Isso porque ela vê na entrevista nossa no jornal O Tempo, que foi semana passada, não é isso? E você Isso. pontuava mudanças, quebra de paradigma durante a pandemia, que mudou sua vida todinha. Eu acho que essa pauta, essa sugestão de título passa exatamente por isso. Mas nós vamos chegar lá, nesse novo normal. Você é extra-normal. 28 anos Não, não de sou, não. Décio Freire? 28 28 anos? anos. 28 anos. Brincadeira, né? Mineiro de Belzonte? Mineiro de Sou Belzonte? mineiro de Belo Horizonte, Paulo. Nasci em 1967 em Belo Horizonte. Nossa, é muito mais novo que eu. Aí eu fico uma inveja branca, porque eu nasci em 55. Aí quando eu vejo, né, você com esse brilhantismo, né, e fazendo e acontecendo, eu aqui, na minha insignificância, eu falei, olha só, um grande exemplo, um grande guia aí para frente aí. Ô, Décio, mas conta um pouquinho aqui. Você hoje vive entre Belo Horizonte e Rio, não vamos lá no Admirável Mundo Novo. Daqui a pouquinho, como é que você minimizou isso aí? Algum problema aí de som, alguma coisa de Wi-Fi? Não. Estou vendo o seu Não, olhar não, aí. Não. eu só queria que tirasse os comentários que estão subindo ali, como eu te Está falei. subindo comentário, não? Não, não tem comentário, não. Não? Então, Não, maravilha, vamos sem lá. Porque comentário. senão chama a Não. minha atenção. Tá Vamos lá. ok. Sem problema. Por favor, Mas Paulo. vem cá, você vive. Continua vivendo em Rio e Belo Horizonte, isso? Sim, eu Né? continuo. Aliás, eu, na verdade, continuo entre Rio e Belo Horizonte, já. Tem bastante tempo, não é, Paulo? E eu queria lhe dizer o seguinte: eu pensei muito se eu participaria ou não dessa live. Não por sua causa, pelo contrário, porque você é um amigo querido e dos jornalistas mais reconhecidos do estado de Minas Gerais e do Brasil. Ufa, ufa, ganhei a Hoje, noite. inclusive, houve uma referência muito carinhosa a essa live na coluna do César Romero, na tribuna. De Juiz de Salve, Fora. Mas cabelinho. eu pensei por dois motivos, Paulo. Primeiro, porque eu realmente eu sou mais reservado no sentido de não gostar muito de falar de questões pessoais, e acho que isso é da minha profissão. E outra, principalmente pelo seguinte, porque nós dois não temos esse problema, mas principalmente pelo seguinte, é receio de ser mal interpretado, ou seja, de ser considerado um entusiasta. Num momento tão dramático como nós estamos vivendo. Mas eu resolvi, pelo título Novo Normal, eu resolvi
sim, para tentar dar uma contribuição neste momento. Bem, somando conteúdo aí, então vamos tocar aqui. E você, são 28 anos no escritório, mas você formou em que ano? São quantos anos formado? E como é que você enveredou por esse caminho aí, né? Parece que você, eu vendo, revendo sua história aqui, você teve aí vislumbrou até política aí no meio, mas não foi em vão, não. Me parece que você foi chefe de torcida, você teve sangue aí de Navarro aí, de política, alguma coisa, passou em Barbacena ali, minha terra, caminho de Juiz de Fora ali. Como é que foi essa trajetória? Por que que você decidiu pelo direito? Bom, deixa eu falar então um pouco. Olha, você está bem informado, porque tem muitos e muitos anos que eu não toco nesse assunto. Afinal de contas, já se vão mais de 35 anos. Eu fui realmente chefe de torcida organizada antes dos 16 anos de idade. Muito precoce, eu fui e foi uma experiência extraordinária. Foi uma experiência extraordinária pelo seguinte, porque eu consegui ali mesclar aquele ensinamento rígido, tradicional, jesuíta, que eu sempre estudei no Colégio Loyola, com a chamada a vida como ela é, né? Ou seja, presenciando a vida no estádio, como chefe de torcida, coordenando centenas de pessoas de níveis diferentes, tá certo? De comportamentos diferentes, enfim, e com 16 anos de idade. Entrei para a faculdade de Direito, e aí, em relação ao direito, eu posso dizer para você que isso veio por uma admiração muito grande pelo meu avô materno. Meu avô materno era juiz e das pessoas mais sérias e austeras que eu conheci. E eu, garoto, né, já antes, até muito antes dessa situação de torcida, ou seja, antes de 10 anos de idade, eu via meu avô dando suas sentençazinhas numa velha máquina Underwood preta. Inclusive, para aqueles que não conhecem, ela está aqui. É uma Hamilton, é uma Esta Hamilton. não, Underwood Nossa, essa preta. Essa era a máquina que ele usava. E que eu, naturalmente, ficava muito admirado com aquilo. Então, fiz direito por influência do meu avô, Murilo Torres, que era juiz. tá no E DNA, quando, então, né? sim, e quando entrei na faculdade, com aquela coisa de ter sido líder de torcida, enfim, conhecer muita gente, eu achava que o meu caminho seria política. Por quê? Porque sou de família política por parte de pai e de mãe. Eu tive um tio presidente da Câmara dos Deputados de Brasília, outro tio líder do governo na Assembleia de Minas, e ambos da UDN antiga, e eu então achava que meu caminho seria por aí. Mas um desses tios me desencorajou, felizmente, porque acho até que eu não teria a menor chance. Mas eu sempre fui muito organizado, e aí eu lembro, inclusive, o seguinte: muitos até lembram até hoje, eu tinha um slogan de campanha, porque comecei a fazer campanha, até a ser desencorajado. E eu reunia com líderes comunitários, tá certo? Lideranças de classe, aproveitando até todo o conhecimento que eu tinha de estádio e de milhares de pessoas que eu tinha, né, naquela época. Muito bem. E o slogan era: dê um lugar às novas ideias. E eu, com 19 anos, tá certo? Naturalmente eu tinha novas ideias. Mas eu fui desencorajado àquilo. E assim estudei o direito, me formei em 1990. Na Universidade Federal, na Faculdade de Direito, a vetusta Casa de Afonso Pena. E aí se enveredou e começou uma carreira. Como é que começou sozinho? Como é que foi essa trajetória sua aí? Bacana aí. Foi a galope aí a história? Como é que é? Porque você... Não, de forma nenhuma. Tudo começou Primeiro, eu comecei a trabalhar muito cedo. No terceiro período de direito, eu fiz um estágio não remunerado que eu considero muito importante na minha carreira. Por quê? Eu atendia no balcão da segunda vara cível, no Fórum Lafayette.
Eu trabalhava com o então juiz José Francisco Bueno, que mais tarde foi desembargador e chegou a corregedor-geral no Tribunal de Justiça. E nós dois tínhamos uma afinidade muito grande, brincávamos um com o outro, porque ele se aposentou aos 69, antes, portanto, da compulsória, e nós dois brincávamos, que eu comecei com ele e ele terminou comigo, porque após aposentar ele veio atuar comigo. E eu então trabalhava na segunda vara civil, no balcão, atendendo os advogados. Trabalhei um ano sem remuneração e considero muito importante, porque eu autuava processo, eu carimbava processo, eu folheava processo o dia todo, eu lidava com os advogados ali, era muito interessante. Eu Mas convivia com você aquele disse, mundo e foi muito interessante. E reza aí aí. os amigos, que você sempre foi compulsivo. E aí você não para de trabalhar. É. Isso é uma É. característica sua, assim, marcante, É, não? mas aí o interessante também, tem uma curiosidade interessante, que você perguntou se foi a galope. Não. Formei, tá certo? E quando foi 91, 92, tá certo? Eu fui ser freelance num escritório de advocacia. E esse escritório, ele reunia talentos que tinham sido grandes alunos nas suas épocas na faculdade de Direito, entre os quais o falecido muito saudoso juiz federal Renato Martins Prates e o senador Antônio Augusto Anastasia, que Opa. faziam parte desse escritório, e outros talentos. E cada um foi saindo, Paulo, para, vamos dizer, foram aprovados em concurso para assumir posições do executivo, como o senador Anastasia, à época, foi assumir, me parece, se não me engano, a Secretaria Adjunta de Planejamento. Eram talentos. Bom, acabei ficando eu no escritório. Resultado, comprei o mobiliário, parcelado, com grande dificuldade, assumi o custo do aluguel e ali começou o escritório. Começou o escritório sem uma secretária, sem direito para nada, ou seja, quem Isso em Belo fazia na faixa. Horizonte, em Belo Belo Horizonte. Horizonte, na Avenida Prudente de Moraes. Uhum. Quem fazia faxina diária era eu. E aos sábados tinha faxina pesada. Eu também. Tá certo? E eu, muito disciplinado sempre, eu não abolia a gravata. Era de 8 da manhã às 18 horas, no mínimo, no escritório, sempre de terno e gravata. Porque eu sabia o seguinte: o telefone não tocava, não. Mas se tocasse. E se fosse o cliente, eu sabia que eu não poderia perdê-lo. Tá certo? Então, Entendi. assim começou. Tá certo? Bem, e É isso. daí? Sou o workaholic, sim, compulsivo. Pois É o é, que era a você pergunta falou. que eu ia fazer agora, te tirou da minha boca. Mas aí foi, e aí não parou mais. E como é que daí, para esse pulo, esse salto que você deu, dentro dessa trajetória aí de Não, hoje carimbar primeiro. um dos maiores escritórios de advocacia aí do Brasil, É, com mas várias, em vários estados e tudo, né? Como é que foi essa? primeiro eu Eu tenho tenho que fazer um que brinde a admitir. você aqui, que faltou no início aqui, né? A sua Ah, saúde. Aí você está com um muito copinho bem. de Então, água aqui, então um você vai minutinho, de viu? Um água, mas minutinho. eu preciso Aí, ó. aqui, me inspira aqui. Saúde para Aqui. você. E pelo Covid ainda tenho o adesivo com o meu nome. Todo o Mas vamos lá. protocolo, né, Paulo? Conta aí, Mas solta a então é o língua aí. seguinte, realmente eu tenho essa compulsividade, mas eu só acredito no trabalho. Eu tenho uma frase, por exemplo, que ela está fixada no escritório e em todos eles, que diz o seguinte: pode-se vencer pela habilidade, inteligência e técnica, mas nunca sem trabalho e obstinação. Essa é uma frase que eu carrego comigo. Tá certo? E, na verdade, quando você diz em relação a crescimento, tá certo? Eu diria que é simplesmente fruto de muito trabalho. Aqueles que não conhecem acham, né, que a gente tem uma vida razoavelmente tranquila. Mas no meu caso, são aqueles que me conhecem, que trabalham comigo, sabem que são 15 horas de trabalho por dia, acordando às 5h30 da manhã, 7 dias por semana, já há 30 anos, tá certo? E é isso aqui que faço. Não tem outra Agora, diz coisa. que reza aí que você, provavelmente, pelo menos aqui de Minas, é uma das pessoas que mais conhece a história de pessoas em vários estados. Porque
independente do admirável mundo novo que você pontua, do novo normal, você viajava para cá, para lá, e testemunhava várias vidas, várias culturas ao mesmo tempo, né? Concomitante aí, numa semana só, é aqui, ali, lá, acolá, uma coisa de louco, né? Como é que é? Saúde aí? Eu sei que você, olha, eu sei que você dava uma corridinha aí para manter a forma, independente de correr de avião em avião. E essa história mudou. Aí, eu acho que nós vamos entrar exatamente aí nessa pauta aí, né? ô Por Paulo, aí? ô Paulo, na verdade, eu, nos últimos 18 anos, eu frequento 4 a 5 capitais por semana, isso é o mínimo. São 8 voos por semana, tá certo? Comerciais, há 18 anos. Eu realmente tenho, tá certo? Ou criei esse conhecimento sobre as peculiaridades de cada estado brasileiro. Realmente isso eu tenho para mim. E é curioso, porque a advocacia, ela sempre, né, tradicionalmente, até por conta da força da economia, ela girou no eixo Rio e São Paulo. E eu, como mineiro, né, tive, naturalmente, que quebrar alguns bloqueios, mas a nossa tradição, a nossa simplicidade, o fato de nós sermos hospitaleiros é muito reconhecido no Brasil. Pois é, dentro dessa história aí, Brasil para cá, Brasil para lá, como é que você sintetiza o povo brasileiro dentro do seu olhar jurídico? O que que é? Você vê uma nação só, você vê um sentimento só, você vê uma reivindicação só? Tem um contexto que dá para você sintetizar dentro desse seu olhar, dentro dessa sua vivência? Eu acho que isso que quem está nos assistindo que interessa muito aqui, porque é uma cultura, né? Mudando aqui um pouquinho, eu tenho um amigo que é o Rodrigo Ferraz, que você conhece, que faz um Conheço. projeto cultural Meu que é o Fartura, que ele pega exatamente contemporâneo essa de Loyola. grande figura, né? Agora, Família. vou te contar um detalhe que Algum você arroz não com sabe. feijão aí? Algum Não, não, tempero você não. baiano? Não. Não, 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 não. Você vai achar que é mentira. Tá certo? Rodrigo Ferraz é mais velho que eu. Não pode. É mesmo? Estou te Hein? falando. É. E não Ele? parece. Pois é, ele pintou o cabelo de branco, ele ficou muito bem, por Ah, sinal. Eu não. achei ele. 15 horas Pô. por. 15 horas por dia de trabalho é muita estrada de terra, meu querido. Aqui tem muita estrada de terra. Mas você consegue sintetizar aí esse sentimento, essa voz do Brasil? Tem uma síntese aí do seu conhecimento, da sua visão jurídica e da sua visão mesmo, até sentimental, com esse país? Brasil é fantástico. Brasil é um país de um potencial incrível. Basta ver nesse momento, não é? As notícias ruins, elas exorbitam. Agora, ninguém, por exemplo, comenta que nós não tivemos uma hora sequer, um dia sequer, de desabastecimento nesse país. Não é? Não houve desabastecimento, mesmo durante todo esse problema da pandemia. O Brasil é um país fantástico. É um país fantástico. Tá certo? É um país que tem tudo para dar certo. Ele só precisa, realmente, as pessoas precisam se encontrar. Precisa haver realmente o que eu chamo de um pacto de arrumação neste país. Em relação a, nesse momento, sobretudo, eu acho que nós estamos enxergando isso claramente, não é? Nós estamos passando por um momento que é gravíssimo, não é? Ninguém pode desprezar esse momento. Então, e da mesma forma, ninguém pode também se desesperar. Não é momento disso. Eu brinco que é como se você estivesse num trem descarrilado, tá certo? Não é? Você não pode ser um passageiro que simplesmente vai ignorar o problema e falar: bom, está descarrilado, o que que eu vou fazer? Eu vou continuar no meu celular aqui teclando. Isso realmente você não pode fazer, ou seja, desprezar. Da mesma forma, você também não pode ser aquela pessoa, no meio de uma pandemia dessa, que vai sair gritando pelo vagão que o trem está descarrilado ou vai pular pela janela. Isso também não resolve nada. Nós temos que enfrentar esse momento. É um momento muito grave, mas nós temos que enfrentar. E nós vamos sair lá na frente. Eu vou falar um pouco mais disso. Agora, o Décio,
Mas aí a sua rotina mudou. Aí que vem a história do novo normal. Novo normal passa por quê? Você, por um lado, está vendo aí, como várias pessoas em diversos outros segmentos também, que a rotina mudou. Você não precisa hoje ter esse deslocamento de norte a sul, daqui para lá, mesmo porque as reuniões passaram, as conferências surgiram, né? Isso minimizou o custo também, independente de prejuízo até de companhias aéreas, do turismo, turismo de negócio num todo, mas até de espaço para escritório, daquilo, porque, por um lado, esse novo normal, ele traz uma nova visão, uma nova cultura, obviamente, não, né? Ô Paulo, Quebrando um paradigma, né? Antes de mais nada, eu queria, antes de tocar nesse assunto diretamente, eu quero só fazer um comentário. Tá certo? A situação nossa é muito séria, sim, né? Nós temos, por exemplo, ao mesmo tempo que nós temos um problema grave do ponto de vista de saúde, todo mundo está vendo, nós temos também um problema muito grave do ponto de vista econômico, né? Nós vamos analisar que somente em abril, né, foram 1 milhão e 900 mil novas inscrições no seguro-desemprego. No mês de maio, saiu agora o índice do IBGE com mais empregados. Existe uma projeção que até o final do ano nós teremos 20 milhões ao todo de desempregados. Isso ainda somados aos 40 milhões de informais que estão numa situação muito difícil. Então, é claro que nós temos um problema grave de saúde. Hoje, completando coincidentemente 6 meses da Covid no mundo, não é? E com 60 mil mortos e mais de 1 milhão e 400 mil infectados no Brasil. Paulo, como que eu vi essa questão do novo normal? Primeiramente, no mês de março, veja bem, março, nós estamos agora no primeiro dia de julho. No mês de março, início de março, eu estava em Portugal a trabalho e simplesmente cheguei para minha esposa e falei, ela estava me acompanhando, falei com ela, vamos embora porque Portugal está fechando. Tá certo? Era muito interessante, Paulo, porque os portugueses saíam nas sacadas e aplaudiam demoradamente, tá certo? Todos os profissionais de saúde. E eu então antecipei o voo e vim para o Brasil. Tá certo? Vim para o Brasil, no Brasil não tinha nada ainda. Era início de março, não tinha nada ainda. Tá certo? Mas eu vim para o Brasil, vi a Itália já naquela situação e imediatamente eu criei um comitê especial de crise. Eu sabia que os clientes iam precisar muito mais de nós. Tá É o certo? DFA? Assim, Seria o DFA que você criou ou não? não, é o Aí, DFA conceito, é o DFA conceito. Mas ainda falando um pouco do novo normal, nós temos que ver o seguinte, nós temos que ver que nós estamos, e isso é muito sério, Paulo, nós estamos numa guerra. É um inimigo invisível que atinge os organismos, tá certo? Independentemente de coloração partidária, independentemente de ideologia, independentemente de classe social, tá certo? E nós temos, na minha opinião, humilde opinião, nós temos que parar de trocar tiro dentro da trincheira. Tá certo? Por quê? Porque eu particularmente acho que tem que haver uma atuação mais coordenada. Tá certo? E eu faço até uma alusão aqui a uma entrevista do Nizam Guanais, eu não sei se você viu, É claro, eu publiquei ela perfeitamente. você viu? E ele foi sensacional. E eu aqui me permito lembrar de uma frase que ele falou: vamos deixar de brigar, vamos deixar para brigar em dezembro. Vamos deixar para brigar em dezembro. E aí eu faço uma comparação, tá certo? Que é o seguinte: imaginemos que o Brasil seja um avião passando por uma grande tempestade, tá certo? E os três poderes, os governantes, tá certo? Sejam os pilotos, os comandantes. Nós, imprensa, formadores de opinião, os empresários, né, os empreendedores,
que nós sejamos comissários de bordo e aeromoças, e o restante da população sejam os passageiros. Já imaginou se os pilotos, quiser adotar uma rota, o outro quiser adotar uma altitude, o outro quiser adotar outra rota, não é? Os comissários de bordo da aeromoça, ainda incentivando o pânico nos passageiros, o que vai acontecer com esse avião? Dificilmente ele vai continuar em órbita. Então, o que eu acho é que os nossos comandantes devem se coordenar. A população está desorientada. O empresário, o pequeno empresário, o médio empresário, aquele trabalhador informal, ele não sabe como fazer. O pequeno empresário, ele abre um dia, mandam fechar, ele fecha um dia, mandam abrir, tá certo? Permite abrir, no outro dia já está mandando fechar. Ninguém coisa sabe louco, mais coisa de o louco, que fazer. Coisa de louco. Então, não. a nossa missão, Paulo, a sua, a minha, a de todos que estão nos assistindo, tá certo? É tentar pacificar, é trazer uma palavra de paz. Então, eu vou lhe dizer o seguinte, queria até te dar uma ideia. Parodiando, tá certo? O Nizam Guanais, que tenho certeza que não vai se importar. Mas eu acho que nós tínhamos que lançar uma campanha. Hashtag vamos deixar para brigar em dezembro. Opa, por aí. Hashtag vamos deixar para brigar em dezembro. Não é hora. A imprensa tem que divulgar os mortos, tem que divulgar a Covid. Lógico, mas temos que trazer também coisas boas. Tá certo? Temos que mostrar que existe futuro. Tá certo? Porque existe. Nós estamos vivendo uma mudança na humanidade. Né? Muito bem. Você... Muito, muito bem colocado. Né? Agora, Décio, mas voltando só na sua rotina, sintetizou muito a história. Né? Por um lado, aqui você hoje você administra aqui de um escritório de outro, você hoje está interligado, independente de voo, independente daquilo. Isso aí você acha que veio para mudar ou não? Sim, na verdade, isso, desde que começou isso tudo, eu tenho trabalhado 15 horas por dia, mas... Tem trabalhado um mais, muito, né? Muito mais, aliás, tenho continuado trabalhando muito, mas eu diria o seguinte, o que eu fazia, por exemplo, eu tinha uma rotina de 4, 5 capitais por semana, então, até quarta-feira, eu frequentava 3 capitais, em 3 dias, 3 capitais, hoje, em um dia... Eu faço o que eu fazia em 3 capitais. E com mais eficiência, sem a perda de tempo de aeroporto, voos, etc. Parece que. E essa tecnologia que já estava aí, ela foi acelerada, a utilização foi acelerada com o isolamento, mas essa tecnologia é fantástica e está gerando um aumento extraordinário de produtividade e de eficiência. Isso não tem dúvida nenhuma. E veio para ficar, com certeza. Não tenho dúvida, meu. Veio para ficar, está mudando. Tá certo? Você imagina bem o seguinte, Paulo. Há poucos meses atrás, no campo jurídico, por exemplo, você viajava para fazer, por exemplo, uma palestra de direito. Você fazia uma palestra a 200 pessoas, 500 pessoas, tá certo? Era um evento extraordinário. Hoje tem lives jurídicas. Tá certo? Que tem 100 mil pessoas assistindo. Né? Os artistas, né? Cantores, quando faziam grandes shows, faziam para o quê? 100 mil pessoas. Hoje fazem live de 10 milhões de pessoas. Tá certo? Então, é uma mudança grande. Né? É uma mudança grande. Mas que, sinceramente, me traz grande expectativa. Agora, e o judiciário num todo? Qual a leitura que você faz desse momento? O que que ele ganha, o que que ele está perdendo, o que que poderia ser feito? Você tem uma leitura, Paulo, dentro disso? Desse opinião, momento? Na minha opinião, como advogado que advogo em todos os estados do país, todos, absolutamente todos, eu devo ser um dos advogados que tem mais número de OAB, porque o OAB precisa de inscrições, tá certo? Então, eu acho que eu tenho 17 números de OAB. Eu diria para você o seguinte, o judiciário está dando um show. Hoje o judiciário está dando um show. Por quê? Porque a tecnologia que ele desenvolveu, tá certo? Dos processos eletrônicos, é que está permitindo neste momento, né, o quê? Uma agilização de procedimentos muito, muito grande.
o judiciário tem soltado estatísticas de que nunca produziu tanto. E nós temos visto isso, porque realmente nunca tivemos tanto prazo, tanta agilização de audiências, de julgamentos, com as videoconferências, tá certo? Realmente está havendo uma mudança. E o judiciário realmente está, nesse ponto, dando um show. Tá. Dando um pulo lá em Brasília, rapidinho, aí fica seu critério respondendo. E o judiciário, ele tem que interligar mais, eu estou falando de esferas dos três poderes, esse desencontro que você não os colocou diretamente ou citou dentro de um avião, mas caberia também hoje o tal do dezembro aí que você essa bandeira que você levantou aqui, vamos deixar para dezembro aí essa discussão entre os três poderes? Eu acho que o judiciário tem a lei, né? Ou seja, ele tem naturalmente um regramento, ele tem que decidir e decidir de acordo com a lei. Logicamente, eu acho que o judiciário, como um dos três poderes, tem que andar coordenado neste momento de pandemia com os demais poderes. E acho, veja, que estão até tentando fazer isso. Eu acho que o ministro Toffoli tem sido muito feliz na interação que tem feito, tanto com o líder do executivo quanto o legislativo. Eu acho que precisa realmente haver uma coordenação de ideias entre governadores, presidente da República, no sentido de enfrentamento da crise. Porque o empresário, realmente, ele não aguenta mais. Eu diria para você, alguma sistemática que fosse mais geral, mas que permitisse a economia fluir, não é? Máscara obrigatória, já que a máscara realmente reduz exponencialmente o contato, exponencialmente, por que não, então, preservar todos aqueles que são realmente de grupo de risco e permitir, exigindo que se use máscara, mas permitir que a economia funcione, não é? Porque, veja, quantos dias nós já temos aí, quantos nós já passamos por isolamento, não é? E o topo da curva, pelo que dizem, ainda não chegou, não é? Então, eu acho que isso é que nós temos que atentar para o momento, ou seja, ter realmente uma coalizão de forças, ter realmente um pacto, tá certo, de pacificação desse país. Odessa, vamos deixar para brigar em dezembro. Em dezembro. Bem, o seu escritório abrange vários setores, né? E, obviamente, a questão trabalhista também passa. Aquilo que a gente está vendo agora é uma certa flexibilidade, que seja temporária ou não, em leis trabalhistas, mas depois dessa pandemia, você acha que seria o momento certo de fazer uma revisão em todas as leis trabalhistas? Citaria até o modelo americano, que flexibiliza para você contratar, você rescindir contrato e depois recontratar. Isso seria aí também uma oportunidade, apesar do momento ruim, mas seria também aí um horizonte para a relação trabalhista? Olha, a mudança das leis naturalmente depende do Congresso, né? O Congresso já fez a reforma trabalhista e foi uma reforma interessante, foi uma reforma impactante. Eu acho que a economia tem que fluir, sobretudo depois de uma pandemia dessas, né? Eu costumo dizer, Paulo, o seguinte: eu sou fã de Churchill, tá certo? Fã de Churchill. Eu acho que foi o grande estadista do século passado, foi Churchill. E tem uma frase que eu carrego comigo que eu acho que se aplica muito ao Brasil, tá certo? Churchill falava o seguinte: muitos olham para o empresário como lobo a ser caçado. Outros olham como a vaca a ser ordenhada. Poucos o enxergam como o cavalo que puxa a carroça. Essa é a minha avaliação. Bacana. E nós, como advogados, eu costumo dizer, a nossa missão é fazer com que essa carroça fique um pouco mais leve. Então, eu sou a favor das reformas trabalhistas, da flexibilização, deixar o povo trabalhar, tá certo?
e de forma mais livre. Essa é a minha posição. Nada será como antes, então. Paulo, eu realmente É acho uma música, né? que veio, eu acho que veio e veio para mudar, sim. Acho que veio para mudar, mas veio para mudar gerando oportunidades, tá certo? Porque é aquilo que eu digo. Paulo, quando houve a peste negra, 1347, logo em seguida veio o quê? Veio o Renascimento. Quando veio a febre espanhola, tá certo? 1918, 1920. Se você ler um livro do Rui Castro, você vai ver o seguinte, que o Carnaval de 1920 no Rio de Janeiro é considerado historicamente como o melhor carnaval da história. Por quê? O povo estava querendo viver, valoriza a vida. Logo depois da febre espanhola veio o quê? Veio as alterações na música, o jazz, veio no cinema, o cinema falado, né? Aí, depois da Segunda Grande Guerra, veio o quê? Veio a expansão econômica, o boom econômico pós-guerra. Então, sempre depois de uma crise dessas, tá certo? E o que afeta e realmente tem condição de mudar a humanidade é guerra, catástrofe climática, tá certo? Ou da natureza e pandemia, e nós estamos nessa terceira fase, né? Depois disso, sempre vem um crescimento. E eu tenho muita fé que nós teremos dias fantásticos pela frente. E acho que já está mudando. Já está mudando. E o novo normal, para mim, será do campo de vista profissional, de grandes oportunidades, novas áreas, tá certo? Uma advocacia mudada, com mais oportunidades, inclusive, para os advogados de um modo geral, porque, afinal de contas, se com a videoconferência, se com o processo eletrônico, o advogado de qualquer lugar, ele pode acessar o processo, ele pode realizar uma audiência em qualquer lugar do país. Então, acho que vai haver uma seleção muito grande por aqueles mais preparados, tá certo? Que vão ter mais condições ainda de mostrar nacionalmente a sua qualificação. Do ponto de vista pessoal, se você quiser, nós já podemos falar também. Acho que já está havendo uma grande mudança, né? Eu, por exemplo, estou extremamente caseiro, né? Veja, muito mais ligado à família. E Família, essa, e esse, e esse será o novo normal. O novo normal será de mais reserva, valorização das coisas mais simples, né? Maior proximidade com a família, maior produtividade à distância. Falando do campo profissional, mais afetividade, mais respeito ao próximo, menos consumismo, né? A sociedade estava muito materialista e pouco afetiva. E um surgimento de inúmeras oportunidades de negócio, Paulo, eu acho. Você acredita, está chegando aí o nosso final, para não Pois te não. explorar muito, mas o que que você diria aí para a gente vê uma valorização muito grande hoje da profissão do advogado, do direito, né? Talvez bem maior que no passado, você que conhece bem de história e tudo, mas a gente vê uma geração aí entrando nas universidades, nas faculdades de direito, que estão abarrotadas de pessoas acreditando num país melhor, acreditando no direito como uma forma de somar e dar sua contribuição e tudo. O que que você diria para essa semente que agora desabrocha aí, e enfim, o que você diria para essa nova geração dessa? Paulo, primeiramente, eu tenho uma grande preocupação com isso, porque não sei se você sabe, Brasil é um dos países, se não for o país, que tem maior número de faculdades de direito. Se não me engano, são mais de 1.300 já. Tá certo? Isso formando bacharéis a cada 6 meses. Então, me preocupa isso. Eu sou apaixonado com o que eu faço e apaixonado pelo direito. Ao mesmo tempo, sou um grande entusiasta, tá certo, dessa juventude, dessa moçada que vem aí. Tanto que eu criei agora, recente, a Academia do Futuro, né? A Academia do Futuro, no dia 9 do 7,
semana que vem terá uma live onde eu serei o moderador, tá certo? E essa live será com os ministros do STJ, Luiz Felipe Salomão, Ricardo Vilas Boas Cueva e Benedito Gonçalves. Eu serei o moderador entre os três na Academia do Futuro, porque bacana. Eu sou um grande entusiasta dessa juventude e acho que nós temos que levar mais conhecimento para ela, porque são 1.300 faculdades de direito e formando jovens bacharéis, né? E futuramente jovens advogados, aqueles que quiserem seguir na carreira. Eu diria o seguinte, especializem-se. O momento é seu. Por quê? Porque vocês estão pegando o momento da mudança da advocacia. Não é? É um momento de oportunidades, mas especialize-se. O Brasil e o mundo é realmente do especialista. E vocês vão pegar uma advocacia diferente, diferente da minha, diferente da minha geração. Tá? Mas vai ser uma época fantástica, eu tenho certeza disso. E exatamente com esse novo... com essa nova safra, com essa nova geração, para a gente você diria que são fundamentais exatamente aí para um novo Brasil que a gente tanto almeja? Sem dúvida, sem dúvida. Essa geração é uma geração fantástica, uma geração que pensa diferente, pensa para frente, pensa moderno, é uma geração acostumada com a tecnologia, já nasceu na tecnologia, tá certo? É uma geração totalmente ambientada com esse novo normal que vem por aí. Tá. Eu não sei se, pô, acho que você respondeu que seria o DFA, ou então passou, o que, que seria essa criação? Não, não. O DFA, DFA não. DFA, na verdade, é a sigla do escritório. O que você estava se referindo, eu tenho certeza, é que tem comentado muito, é o DFA conceito. O DFA conceito já é o novo normal, tá certo? O quanto nós estamos investindo para manter o empresário informado dessas centenas de mudanças que estão havendo já na época do Covid, nunca se produziu tanto, inclusive do ponto de vista legislativo, estadual, municipal, federal, não é? E também de, através das videoconferências, ser muito mais parceiros ainda dos clientes. Nós temos hoje atuado não só, tá certo? Nos processos dos clientes, mas com vídeos diárias ou semanais a critério do cliente, em todas as tomadas de decisão, tá certo? Reunindo especialistas em todas as áreas para estar ao lado do cliente nas tomadas de decisão, ao lado do departamento jurídico dos clientes, do empresário, caso ele queira, tá certo? Nas tomadas de decisão. Esse e você é um tem um DFA conceito, esse é o novo normal. De colaboradores aí, né? Fiéis colaboradores por todo o Brasil aí também, né, Décio? Né? Situa um pouquinho Paulo, hoje o que é Paulo, essa, Décio essa, Freire essa, Associados hoje. Não, essa, né? Esse novo normal, ele permite e ele trará modificação no conceito de empresa, no conceito de estrutura. Nem só empresa, de estrutura. Né? Permitirá que os advogados atuem de qualquer lugar, tá certo? De forma mais centralizada, então será algo extremamente interessante do ponto de vista de oportunidades, Paulo. Tá. Para a gente terminar, vamos falar em nível Brasil hoje. A OAB hoje, ela está chegando junto exatamente com o que o Brasil precisa. Ela tá no norte aí, no seu ponto de vista, somando conteúdo para um Brasil melhor? Veja, eu acho o Conselho Federal da OAB muito atuante. Né? O Felipe Santa Cruz, que substituiu o Cláudio Lamar, que por sua vez já tinha substituído o Marcos Vinícius Furtado, todos vêm num cadenciamento, tá certo? Interessante em defesa da classe. Né? Sobretudo dos advogados que mais precisam. E veja, é o que eu disse, são 1.300 faculdades de direito, formando bacharéis. Né? Então, eu tenho visto a OAB atuante, participante dos momentos da advocacia, né? E é o que precisa. O advogado precisa muito da OAB, muito. Isso vale para Minas Gerais, para todo o Brasil, né? Vale para todo o Brasil. O advogado precisa muito da presença da OAB, tá certo? Da relação da OAB com o judiciário, da respeitabilidade para o advogado, tá certo?
Afinal de contas, segundo a Constituição, nós somos todos iguais. Magistrados, membros do Ministério Público, advogados, né? Então, nós precisamos muito disso. Bem, então, para finalizar, eu queria que você facultar para você aí um alô geral aí para todo mundo que está nos vendo agora e depois vai nos... quem não tiver essa oportunidade, na sequência aqui imediata, a gente vai colocar essa bela entrevista no IGTV, disponibilizando aí também, posteriormente, no YouTube aí, né? E já agradecendo a você, mas te deixo aí com uma palavra final antes de te dar um grande abraço aí, né? Bom, eu queria realmente dar esta opinião, tá certo? De aconchego, de afago em cada um, de otimismo, tá certo? De que não nos desesperemos nesse momento, pelo contrário, que cada um faça pelo outro, que cada um faça pela sua cidade, que cada um faça pelo Estado e que todos nós possamos fazer pelo nosso Brasil. Eu acho que é isso é que nós estamos precisando disso. Nós, todos, fazemos pelo Brasil. Obrigado, Delcio. Mandou bem, hein? Parabéns. Eu deixo aqui meu abraço. Prazer saúde foi meu. Para você, toda a sua equipe. Prazer foi meu. Que eu conheço, né? Tá o seu irmão está aí, Rodrigão, saúde. Mandando abraço aí também pro João, o meu amigo. Lá em São Paulo tem um garoto muito especial, que é o meu amigo Fábio. E todo mundo aí é gente boa. Saudade. Todos estivemos. Que tinha uma leitoa, mas aí acho que brevemente, aí em dezembro provavelmente a gente estará aí fazendo um brinde à nossa saúde aí. Então, obrigado muito a você, muito a toda a sua equipe aí, que sempre foi muito gentil aqui com a Paulo Navarro Comunicação nesses 30 anos da nossa empresa. Aí. Saúde! Abraço a todos. Aí. Abraço a todos. Abraço, Paulo. Abraço a todos. Abraço. Saúde. Se cuidem. Se cuida. Fiquei até vermelha com o vento. Se cuida. Tchau, tchau. Se cuida. Até logo. Abraço.